Olá, amados irmãos e irmãs. Hoje com muito prazer nós convidamos aqui o diácono Caio que vai falar para a gente do mês de novembro, o mês de todos os Santos. Vamos ouvir com atenção. Queridos amigos que nos acompanham no programa O Verbo Se Fez Carne, sou o diácono Caio. Sou aqui diácono na nossa paróquia de Santa Teresa. Tenho hoje a alegria de falar com vocês um pouco sobre os milagres, especialmente alguns milagres de Santa Teresa. Estamos nesse mês de novembro celebrando a solenidade de Todos os Santos. Iniciemos assim esse mês, celebrando todos aqueles que já estão na glória de Deus, aqueles que intercedem por nós, aqueles que nunca deixam nos faltar nada, sempre pedindo ao Senhor por nós, esses nossos amigos do céu. Como é bom termos tantos amigos no céu que cuidam de nós, que querem nos amparar. Por isso, Sempre é bom termos esses santos para nossa devoção, esses santos que são esse exemplo de caminhar na nossa vida, esse exemplo para trilharmos também nós esse caminho de santidade. Hoje então queremos pensar um pouco na realidade dos milagres. Geralmente quando nós pensamos nos santos, lembramos dos milagres. Os santos sempre estão associados a alguns milagres, seja porque depois a igreja percebeu uma das formas de reconhecer a santidade de alguém, aquilo que ele, como no céu, pôde realizar por aqueles que estão na terra. Aqueles milagres que acontecem depois que o santo já parte dessa vida e alguns aqui na terra, lembrando da vida de santidade que aquela pessoa teve, pedem a Deus. Rezam, pedindo a intercessão daquele, daquele santo e alcançam esses milagres que são sempre esse sinal de que aquela pessoa está junto de Deus. E alguns santos tiveram alguns privilégios especiais o dom da cura, o dom dos milagres. Quantos santos realizaram tantos milagres? E a nossa padroeira também, a gloriosa Santa Teresa, padroeira da nossa cidade de Teresópolis, também já realizou alguns milagres até mesmo em vida. Foi agraciada com Deus, foi agraciada por Deus com esse dom, o dom da cura, dom dos milagres, já em vida, por exemplo, em um episódio Onde um dos seus sobrinhos esteve ali, de repente, um momento de grande doença e foi ali então caindo e ela depois quando ele já estava praticamente morto, depois que ele já tinha falecido, segurou forte no seu braço, rezou, pedindo a Deus por ele e ele logo restabeleceu totalmente a sua saúde. Como que esses santos, que são esses amigos de Deus, conseguem esses grandes favores para nós? Queridos irmãos, temos a nossa devoção aos santos, busquemos a esses santos que podem nos ajudar de tantas formas e sejamos nós também esses amigos de Deus para trazer o bem aos outros. Santa Teresa foi essa grande amiga de Deus que tanto bem soube realizar em seu meio. Um outro testemunho já, um milagre depois da sua passagem nessa vida. Nós já conhecemos que Santa Teresa, após a sua morte, ali onde aquelas pessoas na presença do seu Caixão sentia um forte cheiro de rosas, um perfume extraordinário. E esse perfume dizia então do grande perfume que ela deixou aqui na terra, a grande contribuição que ela deixou para cada um de nós. Esse foi um milagre que Deus realizou. Ali, naquela presença, as pessoas sentiam esse perfume. Também foi relatado que 300 anos depois do falecimento de Santa Teresa, quando abriram ali de novo para reconhecer, para ver aquilo que estava ali presente, voltou esse perfume. Mais um milagre que estava ali presente, Deus querendo confirmar ali a grande contribuição desta santa tão importante para nós, tão importante para a vida da igreja. Queridos irmãos, os milagres são sempre essa ação de Deus para despertar em nós a fé. Que também peçamos a Jesus a graça de crescermos na nossa fé. Tantos milagres acontecem ao nosso redor, às vezes nós nem mesmo percebemos. Mas se te, se nós formos capazes de ter um coração sensível a Deus, vamos perceber quantos milagres Deus realiza por nós e assim crescer na nossa fé, crescermos Nessa nossa, nossa grande capacidade de sermos esses amigos de Deus, sermos essas pessoas que estão sempre unidas ao Senhor. Hoje, Deus nos chama nesse mês de novembro a olharmos para o exemplo, o testemunho dos santos. Todos nós temos também algum santo de devoção que esse mês de novembro nos ajude a... Voltar à história desses santos, seja ali Santo Antônio, seja ali São João Bosco, seja ali São José Maria Escrivá, tantos outros santos que a igreja coloca, temos também Santa Tereza. Por que não voltar à história desses santos, conhecer um pouco melhor, pegar ali um livro, pegar um filme, conhecer com profundidade, procurar também alguns relatos de milagres que aconteceram, para que esses milagres nos ajudam a crescer na fé? Que assim nós possamos, iluminados pelo exemplo dos santos, crescer na nossa fé e acreditar. Assim como esses santos alcançaram tantos milagres, assim como esses santos, pela sua amizade com Deus, foram capazes de realizar esses prodígios, que Deus também possa olhar por nós com misericórdia, que nós peçamos a Deus e confiemos. Deus também quer realizar um milagre nas nossas vidas. Milagre que às vezes não é tanto aqueles que nós desejamos em primeiro lugar, mas o um milagre que Deus quer realizar em nós. Que Deus nos ajude, que Deus possa realizar em nós esses milagres, esses prodígios que Ele quer realizar, para despertar em nós a fé. O milagre sempre quer nos ajudar a crescer na fé. Não serve apenas o um milagre para gerar espanto mas muito mais do que isso. O milagre quer fazer de nós mais próximos de Deus, com mais fé, com mais confiança, para seguirmos com esperança no nosso mundo, para seguirmos certos de que enfrentamos as dificuldades, de que enfrentamos aquilo que às vezes pode parecer nos abalar, mas se temos o apoio dos santos. Mas se temos ali a intercessão dos santos que querem estar ao nosso lado. Se podemos contar com o apoio de São José, o apoio de Santa Teresa, então conseguimos seguir adiante. E acreditar, quando tudo parece impossível, Deus pode realizar ali os seus milagres. Deus pode realizar aquilo que for necessário. Para que experimentemos as misericórdias de Deus, para que experimentemos o seu amor e cresçamos na proximidade com eles. Não temos um coração interesseiro, mas temos um coração que deseja estar na presença de Deus, um coração que deseja crescer na fé, um coração que deseja agradar o Senhor. E assim, Deus nos ajude. Que esse mês de novembro, escolhendo um santo, Meditando sobre a vida desse santo, pensando em alguns milagres que ele realizou, possamos crescer na nossa fé e pedir também do Senhor esses milagres que nos ajudem, que nos inspirem a cada dia mais seguir o Senhor. Santa Teresa, no seu tempo, deu um grande milagre, o um milagre da conversão, o um milagre da santidade. Quantas pessoas que, ao escutarem as palavras de Santa Teresa, ao verem o exemplo de Santa Teresa, mudaram a sua postura. Santa Teresa era tão decidida. Santa Teresa era ali aquela que, com, o seu, com a sua vida, convencia tanto as pessoas, ensinava tanto sobre Deus que ela recebeu um título tão especial e conhecido até os dias de hoje. Ela é a padroeira dos educadores. Por isso, no último 15 de outubro, nós celebrávamos Santa Teresa e celebrávamos o Dia dos Professores, porque ela em vida fez também um grande milagre, o milagre de tornar as almas com um grande amor por Deus. Que possamos também receber esse milagre especial, o milagre de ter no nosso coração um grande amor de Deus. Ela recebeu uma graça especial, um milagre também, que foi uma ação mística. O seu coração foi ali transpassado, podemos assim dizer. Ela recebeu naquele fenômeno que nós chamamos de transverberação um grande sinal de Deus. E quando depois os médicos foram ver o seu coração depois de já falecida, de fato, o coração de Santa Teresa tinha ali um corte. Foi ali atravessado pelo amor de Deus, pela flecha do amor de Deus. Que também nosso coração seja atravessado pelo amor de Deus. Que nosso coração seja atravessado pela fé. E assim peçamos ao Senhor tantos milagres que precisamos. Mas especialmente o maior milagre que nós temos necessidade é da fé. E do amor a Deus com todo o nosso ser, com todo o nosso coração. Que esses dois milagres, apenas esses três milagres, da ressurreição, daquele sobrinho, daquele perfume das rosas e também do seu coração ali, como esse grande sinal de Deus, possam despertar em nós esse desejo de amarmos a Deus e seguirmos em fé. Que os santos intercedam por nós, sejam nossos companheiros, nossos amigos, para crescermos sempre em fé e no amor a Deus. Bem, amados, você viu que coisa linda que ele falou? Quantos milagres foram realizados? Aí você pergunta, mas Eloy, eu não quero ser santo. Mas aí eu falo para você e para mim, e quem você está tirando na vida para seguir? Para ter como exemplo? Se você quiser tiver uma uma casa forte, um matrimônio forte, uma família forte, segue alguns santos, estuda a vida deles. Vocês vão ver que no passado também tiveram falha, como nós temos. Só que a partir do momento que esses santos tiveram um encontro com o Senhor e mudaram de vida, hoje estão no céu com a vida eterna. É isso que nós, católicos, pregamos. Nós estamos aqui de passagem. Esse milagre chamado vida, que você recebeu e eu recebi, o que nós estamos fazendo com esse milagre? Para onde você está levando esse milagre? O que você está fazendo com o milagre do teu irmão, da tua irmã, do teu vizinho? Então, está na hora. Está na hora da gente mudar. a tempo. Há tempo para tudo. Hoje eu convido você, meu irmão, a pegar uma vida de um santo, qualquer um, e ler, e estudar. Por que, que eu falo isso? Tanto você quanto eu, quando, vou dar um exemplo bem simples. Quando você vai no barbeiro, você escolhe o melhor corte. Ah, eu queria igual aquele. Eu queria ficar igual aquela pessoa. Se você pegar a vida de um santo e falar, poxa, eu gostaria de ser igual a ele, ter uma mudança de vida. E aí eu falo para você: quando você estudar e ter uma mudança de vida, aí vai entrar um milagre na sua vida, um milagre na sua casa. Um milagre na sua comunidade, um milagre na sua igreja. Mas para isso, você tem que dar o primeiro passo. Você tem que se render a esse mundo de aventuras, a esse mundo de alegria de falsas alegrias, de uma alegria momentânea. Aí sim, esse milagre chamado vida que você e eu recebi juntando junto ao Senhor Quantos milagres vamos conseguir? E precisamos disso. O mundo precisa tanto de mim quanto de você. Que sejamos, sim, na vida da nossa família, na vida da nossa comunidade, um milagre que o Senhor tanto pede. Fica na paz.